Han kommer nok en stort dag. Netting, mas também com redes fixas a partir da costa, set netting. Nesses métodos, o objetivo é colocar uma barreira de rede no caminho do peixe e esperar que este nade até entrar nas malhas. Quando isso acontece, as brânquias ficam presas na rede e impedem que o peixe escape. A maioria das embarcações de pesca com rede de espera são barcos pequenos para uma ou duas pessoas. A legislação estatal estipula que as embarcações na Baía de Bristol não podem ter mais de 10 metros. Fora da Baía de Bristol, a maioria dos gill netters varia entre 10 e 13 metros. A embarcação de pesca com rede de espera utiliza uma rede de 20. Thank you.
40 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